Olá, seja bem-vindo, galera. O vídeo de hoje será sobre o novo estrutural do Abas Strike, esse que vai estar chegando já no próximo mês, e eu vou estar mostrando aqui as cartas que já estão confirmadas e virão nessa caixinha, beleza? Então já deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa as notificações para estar recebendo quando a gente lançar esses e outros vídeos. E comenta aí o que que você acha desse deck, se você vai comprar, se acha que ele é meta, acha que ele é for fun. Então a gente vai estar trocando aquela ideia nos comentários, beleza? Então eu vou mostrar aqui de forma rápida todas as cartas que compõem esse deck. Então temos aqui o Mercúrio dos Trimigada, o Kit dos Springans e o The Golden dos Sword Souls. Aí temos o Kaido de Albaz, o Albion, a Dogmática aqui, Flor de Lis, que ela vai entrar de forma especial você controlando o monstro de Astra Deck. Temos aqui o Dragão Metálico Jaco Sua Errata, ele é ótimo para deck de dragão, vai invocar especial tanto da sua mão quanto do cemitério. Temos aqui o combo de Kaiju pela primeira vez, temos o Radiant e o Rei Trovão, então você já pega tributo monstro do oponente, coloca esse Kaiju do lado dele e esse entra de forma especial do seu lado do campo. Então já tem um combi aqui já pronto. O Levianeiro, que você vai banir o monstro dragão de trevo de luz e ele vai entrar de forma especial. Esse carinha aqui, o pessoal tá doido para banir ele, mas ele tá resistindo bravamente. O Artefato Foice, que é uma carta muito forte que trava o seu oponente. O combi aqui com o Wyvern e o Colapso Serpente, estamos a um de cada, porque o pessoal tava abusando do combo aqui de banir o de trevas, trazer o de luz, banir de luz, trazer trevas, e tava uma loucura. O Cypherd, temos aqui um reprint dele, finalmente temos o reprint dessa carta, então a gente vai estar utilizando ele aqui no seu deck de dragão, porque o Dragon Link estava também abusando desse garoto aqui. Temos aqui o Defensor da Magia e o Monge Invocador. São cartas basicamente para você interagir com o Kaido de Albaz. Esse daqui você vai estar trazendo uma fusão e vai estar jogando um para o cemitério, então aí invoca especial, então você vai estar podendo fazer seus monstros aqui do Extra Deck de uma forma mais rápida. Além disso, ele é um monstro dragão. E o Monge Invocador é para você jogar uma magia para o cemitério e fazer a invocação do monstro de nível 4, então você também pode estar trazendo ele. Temos aqui as Hand Traps, a Ghost Ogre Effect Veiler, um top, Brotar, um card para entrar de forma especial, também por ser um monstro dragão, te ajuda para fazer as fusões. Essa carta aqui vai te proteger, assim como acontece no Invoked, essa carta aqui permite que você faça a fusão e o oponente não responda, não ative nada em resposta. Essa cartinha aqui vai dar um trabalho, que ela é parecida com a fusão dos olhos vermelhos, fusão do destino, que você vai jogar monstro da sua mão, do campo ou do deck, cemitério para fazer as fusões. Então é uma carta que o pessoal vai correr atrás dela que nem um maluco. Essa daqui é uma cartinha que vai interagir com os monstros banidos também, te ajuda nas fusões. Essa é uma dessas duas que vai interagir com o monstro banido. Falando em monstro banido, é esse portal de fusão. Esse daqui você vai poder estar fazendo fusão banindo monstros da sua mão ou do seu lado do campo. Então não tem esse problema de você estar fazendo monstro fusão banindo cartas, porque a maioria dessas cartas aqui vão interagir trazendo seus monstros banidos de volta. Essa cartinha aqui para você tá colocando no seu campo, para você tá mandando uma carta na sua mão, você adiciona uma polimerização e também no final você pode estar adicionando um monstro que foi utilizado como material de fusão. Então é uma carta muito boa. Essa daqui é para você devolver o monstro que foi utilizado, o monstro de fusão, trazer ele de volta para o seu extra deck, uma carta boa também. E essa Gold Sarcófago é para você pegar, banir aquele monstro e trazer ela na sua próxima fase de apoio. Esse cardzinho aqui, o pessoal tava com medo que não viesse nesse estrutural. Eu achava que não viria, mas temos sim o pote da extravagância. Essa é a carta que chamaria esse estrutural para o pessoal vir atrás e comprar várias e várias caixinhas, mas eu creio que quem vai roubar a cena ainda é a fusão. Mas beleza, temos aqui o pote da extravagância, aqui chamado da cova, e Dark Ruler No More aqui, o governante sombrio normal. Não mais, é uma staple que está sendo bastante utilizada, então é uma carta muito top. Temos mais um reprint dela.
Essa daqui é a Branded Sword. Essa aqui vai gerar um token aqui de nível 8, 2500. É isso mesmo? Nível 8 de 2500 de ataque é Dragão de Trevas. Também vai servir para você estar fazendo fusão. Muito boa. Essa daqui é uma carta que você vai retornar um monstro dragão, dois monstros fusão. É uma armadilha de resposta para você negar a ativação de carta do seu oponente. Essa cartinha aqui vai interagir com monstros banidos. Muito top. Essa outra cartinha aqui são várias cartas novas. Ok, você vai escolher um monstro de nível 8 e você vai destruir pelo ataque desse monstro. Essa daqui você vai banir os monstros do cemitério com face para baixo para fazer uma fusão. Essa carta aqui todo mundo já conhece, que vai trazer um monstro especial do cemitério. Warning Point, eu não sabia que essa carta viria nesse deck. Essa cartinha aqui foi até utilizada num combo infinito. Tá aí no canal. Temos aqui, só pode haver um, é barragem dimensional, ia despertar o dragão. Essa cartinha aqui é a única que foi substituída, porque a carta em questão aqui é a prisão do dragão de gelo. Então tinha até aquela questão do pessoal falar, ah, vai vir um estrutural que já tá no OCG, e no OCG tem as cartas mais top. Aí quando vem pro TCG ele substitui por várias cartas que não são tão boas ou fazem parcialmente o efeito da carta. Então o pessoal tava meio receoso de vir outro tipo de pote no lugar desse daqui, mas acabou vindo. Só o que foi substituído foi a prisão do dragão de gelo, beleza? De extra deck temos aqui o Mirror Jade e o Luberion. Essas duas cartas são as cartas do combo aqui para você estar utilizando com o Kaido de Albaz, mas o pessoal vai utilizar essa em outros decks também. E temos o Titaniclad, o Dragão da Glória, o Albion, Dragão Marcado, e também o Mecanord, o Dragão Projeto de Ferro. Foco principal nessas cartinhas aqui, que são as cartas que virão nesse estrutural, as novas cartas. Então essa é uma carta muito forte que o pessoal vai utilizar bastante também, e eu espero que esse deck seja um deck que a gente possa estar utilizando o máximo potencial dele, e que não haja nenhuma coisa que interfira se caso esse deck acabe virando um deck meta, beleza? Então esse foi o estrutural do Kaido de Albaz. Espero que vocês tenham gostado. Diga aí nos comentários o que vocês estão esperando desse deck, que eu vou querer saber a opinião de vocês, beleza? Então, muito obrigado se você assistiu até agora. Valeu, falou e te vejo no próximo vídeo. Fui!